Salve, F1maníacos! Tudo beleza? Está no ar mais uma edição do nosso F1mania em dia. Hoje, 2 de maio, segunda-feira, começando por aqui, mais uma Race Week. Temos nesse final de semana o Grande Prêmio de Miami. Então, pela primeira vez, Miami no calendário da Fórmula 1. Uma corrida que está sendo aí muito esperada. Claro, a gente aqui, a expectativa é muito alta e já adianto para vocês, tá? Os horários são meio confusos, então não marquem happy hours aí para essa semana. Mas o assunto de hoje é completamente diferente. Então, nessa segunda-feira, o CEO da Volkswagen, o Herbert Diess, então, declarou aí, confirmou todas as intenções da Porsche e Audi, né, do grupo Volkswagen, então, entrar na Fórmula 1, né? Foi anunciada aí a decisão do grupo Volkswagen realmente de entrar na Fórmula 1. Esse é o destaque do vídeo de hoje. Já peço que você curta esse vídeo, compartilhe esse conteúdo, inscreva-se no canal e aí ative o sininho também para receber notificação assim que os conteúdos aqui do F1mania forem ao ar e considere ser um membro apoiador do F1mania aqui também no YouTube, tá? Então eu volto falando aí de grupo Volkswagen na Fórmula 1 depois da vinheta. Então, como eu adiantei para vocês, Herbert Diess, o CEO da Volkswagen, confirmou nessa segunda-feira a decisão do grupo Volkswagen de entrar na Fórmula 1 através das marcas aí Audi, Porsche, né? A Porsche já teve uma passagem antiga ali quando não era ainda vinculado ao grupo Volkswagen. É verdade que a Volkswagen tinha algumas ações ali da Porsche, mas de fato não pertencia ao grupo, né? Mas vai ser a primeira vez então que sob o comando aí da Volkswagen a Porsche também vai participar da Fórmula 1, né? A Audi já nunca teve participação, então de fato vai estrear na Fórmula 1. Isso tudo a gente está falando de 2026, né? Então a gente deu um passo com relação ao grupo Volkswagen na Fórmula 1 nessa segunda-feira, né? Então antes a gente estava só nos rumores, o grupo Volkswagen quer entrar, olha, talvez entre, mas agora de fato então a decisão foi tomada, né? O grupo ele vai entrar na Fórmula 1. Agora resta saber como ele vai entrar, de que forma, né, ele vai estar presente no grid e se vai ter oportunidade de atender os seus objetivos com essa entrada, né? Então, através das duas marcas, a gente tem hoje prognósticos diferentes, né? A própria Audi, então vou falar primeiro da Porsche, tá? Deixa a Audi para depois aqui. A Porsche seria, então, para nomear o motor e aí fabricar, na verdade, motores, então, para Red Bull. O que tem se falado até agora é isso, a Porsche entrando ali numa parceria com a Red Bull, né, então não sendo uma equipe de fábrica, também era um caminho que a gente tinha esperado aí pela Audi, né, a Audi entrar na Fórmula 1 apoiando uma equipe, né, alguma equipe ali escolhida, falou-se até da Williams, né, mas agora surgiu junto nessa segunda-feira que talvez a intenção aí da Audi seja realmente ter uma equipe de fábrica, né, então seria aí a 11ª equipe do grid, a Audi. Isso a gente tá falando em 2026, claro que são cenários diferentes, né, muito mais, digamos que tranquilo, burocraticamente, né, você entrar apoiando um time ali, uma espécie de patrocínio, né, então que é o caso da Porsche, e por outro lado a gente sabe da dificuldade que se tem para estrear um time novo, né, a Fórmula 1 cerca aí de várias medidas, obviamente que a gente tá falando de uma equipe de fábrica, então isso talvez seja um facilitador, mas vamos usar o exemplo da Andretti, né, que declarou aí todas as suas intenções também de entrar na Fórmula 1 nesse futuro próximo, mas vê-se numa encruzilhada ali com várias imposições que a FIA exige realmente até para proteger as equipes que já fazem parte do grid, né, então esse é o cenário aqui nessa segunda-feira, Porsche entrando na Fórmula 1 para apoiar a Red Bull e a Audi, então, sendo essa 11ª equipe, né, que os fãs aí a gente tanto quer também na Fórmula 1, né, com a possibilidade até de 12 equipes, já que Andretti também sonda aí muito o ambiente da Fórmula 1. Ultimamente a gente deu uma notícia sobre a Renault, né, a Renault através da Alpine ali, mas então o fornecimento de motores da Renault para essa equipe que seria a Andretti na Fórmula 1, então é esse cenário que a gente tem agora. Obviamente, como eu sempre digo para vocês, agora é o melhor momento para você ter equipes novas entrando na Fórmula 1, né? Então temos novas regras em 2022 e teremos novos motores em 2026, com uma promessa muito importante, que são motores mais baratos,
mais flexíveis, digamos assim, e que vão ser relevantes muito na tecnologia, já que vão usar um combustível totalmente diferente. A gente não sabe ainda qual o caminho que a Fórmula 1 vai seguir, mas vai ser sim algo revolucionário. Então ele volta, né, a Fórmula 1 volta a fazer volta a ter muita relevância também para a indústria automobilística. Por isso agora esse interesse do grupo Volkswagen, que a gente sabe que não dá ponto sem nó, né? Então é isso, essa segunda-feira muito feliz, né, para ir para a Fórmula 1 com a decisão do grupo Volkswagen de entrar no esporte. A gente não sabe como, mas isso significa também, né, todo o aumento que a gente vem vendo aí, é claro, o aumento da Fórmula 1 em todos os grupos, entre os jovens também, né, a relevância aí entre os não tão jovens assim, mas realmente esse boom aí vai se confirmando também por esses interesses. E o grupo Volkswagen, um grupo muito sério, realmente com essa decisão tomada, tem objetivos aí aliados junto com a Fórmula 1. Tá legal, pessoal? Esse foi então nosso destaque de hoje. Volkswagen confirma aí que quer realmente, né, decide aí pela entrada, né, vou até trazer o título que eu coloquei aqui, ó, então, a Volkswagen decide pela entrada de Porsche e Audi na Fórmula 1, entre parênteses, resta saber de que forma isso vai acontecer, tá? Então você que ficou comigo até agora, gostou do vídeo, aproveita aí, curta esse conteúdo, compartilhe entre seus amigos, nos seus grupos aí, se inscreva no canal, ativa o sininho, tá? E também, se você já fez tudo isso, quer ajudar ainda mais aqui o F1mania, então considere ser um membro apoiador nosso aqui, do nosso canal, tá? Lembrando, semana de corrida, GP de Miami, até lá muita coisa que a gente vai trazendo pra vocês aqui durante o Em Dia, tá legal? Então hoje eu vou ficando por aqui, um grande abraço e até mais.